E aí galera, Alex Viana, estou falando aqui da Pedreira do Dibe, um lugar muito importante para o município de Mariporã, que faz parte do turismo dessa cidade tão bonita, né? E também é importante para todas as cidades ao redor, inclusive para o município de São Paulo. Por quê? Porque aqui é onde o paulistano, em geral, vem tirar um pouco do estresse, né? Todas as atividades são praticadas aqui. Tem escalada, tem rapel, tem highline, tem rope jump. O pessoal das bicicletas vem aqui, das motocross, corrida de aventura. Tem muita atividade outdoor. Isso é muito legal. E o pessoal da comunidade local vem aqui para se distrair, para fazer um piquenique com a família. Alguns alunos vêm aqui conhecer um pouco da natureza. Isso é muito incrível. E acontece aqui na nossa pedreira. Mas, infelizmente, a pedreira está passando por um processo onde querem transformar ela em um aterro de depósito de material sólido. E ninguém quer isso, né? Ainda mais nos dias de hoje. A gente precisa de lugares como esse para ter contato com a natureza. Então, nós estamos pedindo para vocês que compartilhem a hashtag Salve o Dibe, entra no Instagram da Pedreira do Dibe e assina a petição. Vamos ajudar, galera. Vamos manter esse espaço tão, tão importante para todos nós. E também, é claro, motivar o turismo na cidade de Mariporã. Não é isso? Valeu!